الحمد لله الحمد لله نحمده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخوتي الكرام، فمع خلق آخر من أخلاق الإسلام الفاضلة وخصلة من خصاله العظيمة، ما خلق به تسود المحبة والمودة والرحمة في المجتمعات، وبه يكون التآزر والتعاون والتضامن بين الناس. ما خلق من أخلاق المرسلين وصفة من صفات الصالحين، إنه الجود والكرم. وما أحوج الناس إلى هذا الخلق العظيم في زمن فشت فيه كل مظاهر الأنانية والبخل والشح. عباد الله، الجود والكرم أنواع متعددة وأشكال مختلفة، وكل أحد يجود بما استطاع من إطعام جائع وقضاء حاجة وإعانة محتاج وتعليم ونصح وإرشاد. الجود والكرم خلق عظيم وعمل صالح جليل. قال سبحانه: يا أيها الإنسان، ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. عن طلحة ابن عبيد الله ابن كريز قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله جواد يحب الجواد ويحب معالي الأخلاق ويكره سفاسفها. فما من نعمة فمن الله، فمن الله بها على عباده، إلا وهي في محض فضله وجوده وكرمه وإحسانه. قال سبحانه: وما بكم من نعمة فمن الله. وقال عز وجل: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. هو الكريم الذي يغفر للمذنبين ويعفو عن المسيئين ويقبل التوبة التائبين، وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون، ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله، والكافرون لهم عذاب شديد. وهو الكريم كرم الإنسان وفضله: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر. وهو الكريم الذي يعطي السائلين ويجيب دعوة المضطرين. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض، أإله مع الله؟ قليلا ما تذكرون. روى البخاري ومسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن يمين الله ملأى لا يغيضها نفقة سخاء الليل والنهار. أرأيتم ما أنفق منذ خلق السماوات والأرض؟ فإنه لم ينقص ما في يمينه، وعرشه على الماء، وبيده الأخرى القبضة، يرفع ويخفض. الكرم من صفات الملائكة. قال تعالى في وصفهم: كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. الجود والكرم من سمات الأنبياء والرسل. قال تعالى عن إبراهيم عليه الصلاة والسلام: هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين؟ إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما، قال سلاما
سلام قوم منكرون فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين فقربه إليهم فقال ألا تأكلون وفي صحيح البخاري عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال الكريم ابن الكريم ابن الكريم ابن الكريم يوسف ابن يعقوب ابن إسحاق ابن إبراهيم عليه الصلاة والسلام. Caros irmãos, estimadas irmãs, propusemos-nos hoje falar, inshallah, acerca da generosidade. Generosidade, na verdade, caros irmãos, é a atitude de qualquer um de nós quando exerce, portanto, a prática de garantir o bem para outra pessoa. Fazer o bem para qualquer pessoa que seja, fazer o bem para um animal, fazer o bem para qualquer criatura, qualquer ser criado por Allah subhanahu wa ta'ala, a isso chama-se generosidade. Muitas vezes nós, na nossa concepção, generosidade circunscreve-se simplesmente a fazer a sadaqa, a tirar algum bem e a dar a outrem. Isso nós chamamos de generosidade e dissemos à pessoa que faz, aquela pessoa é generosa. Porquê? Porque ela faz, portanto, sadaqa, dá dinheiro ou dá bens às outras pessoas. Entretanto, o conceito de generosidade, caros irmãos, é muito mais amplo, muito mais vasto do que isso. A generosidade, caros irmãos, é tudo que faz com que as outras pessoas, animais ou seres, criaturas de Allah subhanahu wa ta'ala, se sintam bem com a prática desta pessoa. A bondade, a simpatia, o simples olhar para a cara do outro irmão com um semblante de satisfação, o introduzir na cara ou no instinto ou no coração da outra pessoa a tranquilidade, o conforto, isso também é parte da generosidade. Por isso, a generosidade, caros irmãos, é algo cujo conceito é muito abrangente e cujo alcance também é muito profundo. Vamos aqui lançar um olhar, caros irmãos, àquilo que o Islã nos ensina, aquilo que vem no Sagrado Al-Qur'an e na Sunna do Profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam em relação à generosidade. E partimos, caros irmãos, do princípio e pensamos, recordamos-nos neste hadith do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, em que um sahabi dizia: "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwad an-nas." O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam era a pessoa mais generosa entre todas as outras pessoas. "Wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadan." E quando chegasse o mês de Ramadan, o profeta sallallahu alaihi wasallam, a sua generosidade se multiplicava. Ele ficava muito mais generoso do que era fora do tempo do Ramadan. E porquê? Diz Hina yalqahu Jibril. Quando Jibril alayhi salatu wasalam descia todas as noites e vinha ter com o profeta Muhammad sallallahu alayhi wasalam, recitava o Coran, ouvia o Coran do profeta Muhammad sallallahu alayhi wasalam, através desta recitação do sagrado Al-Quran, conforme se depreende do hadith, o profeta sallallahu alaihi wasallam aumentava o seu estado de espiritualidade e daí, portanto, todos os actos da generosidade se expressavam nos movimentos do profeta sallallahu alaihi wasallam, nas suas ações, nas suas atitudes. Por causa do quê? Por causa da leitura do sagrado Al-Qur'an e por causa também da bênção do mês de Ramadan. Caros irmãos, este hadith, ou a partir deste hadith, tentamos nos inspirar para ver o que é que o Islã nos ensina em relação à generosidade, em relação ao fazer bem, em relação ao sermos bondosos, em relação a sermos carinhosos, em relação a sermos simpáticos com as outras pessoas. O Islã não é a não ser isto.
Islam é aquilo que todos nós dissemos que significa paz. E a paz é esta, provém de todos estes elementos que constituem o quê? Que constituem esta generosidade. Daí que nós vamos encontrar, e quando lemos o Sagrado Al-Quran, vemos Allah subhanahu wa ta'ala, antes de mais, Ele é o generoso, Ele é aquele que detém a generosidade absoluta. A nossa generosidade, ela é uma generosidade relativa, pequena. Não tem nada a ver com a generosidade de Allah subhanahu wa ta'ala. A generosidade de Allah subhanahu wa ta'ala, ela é absoluta. Por isso, consta no hadith em que um dos companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, por sinal, Talha ibn Ubaidillah, diz: Inna Allah jawadun yuhibbul jawad. Allah subhanahu wa ta'ala é generoso e ama a generosidade. Allah é generoso e ama a generosidade. Wa yuhibbu ma'ali al-akhlaq. E Allah subhanahu wa ta'ala ama o bom carácter. Allah ama o bom carácter. Wa yakrahu safa sifaha. E detesta o mau carácter. Allah subhanahu wa ta'ala ama o bom carácter. Bom carácter, caros irmãos, é tudo isto de que nós aqui falamos. Ser simpáticos, termos boas relações, criarmos boas relações, enfim, sermos simpáticos com as outras pessoas, sermos carinhosos com as outras pessoas, sermos bondosos com as outras pessoas, tudo isto faz parte do bom carácter. Allah subhanahu wa ta'ala, de certo, Ele é que é o detentor absoluto de toda a generosidade. Por isso é que Allah subhanahu wa ta'ala fala no Coran: Ya ayyuhal insan, ma gharraka bi rabbika al-karim. Ó ser humano, o que é que te faz desviar do teu Senhor, aquele que é mais generoso? O que é que te faz desviar do teu Senhor, aquele que é mais generoso, aquele que te concedeu, aquele que foi bom para consigo, aquele que é bondoso para consigo, aquele que te garante a vida, a saúde, o bem-estar? وَمَا بِكُمْ مِنْ نِعْمَةٍ فَمِنَ اللَّهِ. E tudo quanto vós tendes de ni'ma, de dádivas, da vida, da saúde, dos bens, وَمَا بِكُمْ مِنْ نِعْمَةٍ, tudo quanto vós tendes, فَمِنَ اللَّهِ, provém da parte de Allah. Esse Senhor, esse Allah, esse Criador, esse Deus que te deu tudo isso, o que é que te faz a ti, ya ayyuhal insan, o ser humano, o que é que te faz a ti te desviares da adoração desse seu Senhor? O que é que te faz tu não saberes reconhecer o favor, a dádiva que Allah subhanahu wa ta'ala tem te dado? As várias dádivas, dádivas incontáveis. Wa in ta'uddu ni'mat Allahi la tuhsuha. Se vós quiserdes contar as dádivas de Allah sobre vós, jamais conseguireis terminar a contagem das dádivas de Allah. Quem de nós é capaz de contar as dádivas que Allah concedeu somente a si, sem olhar para a ni'ma, para a dádiva da família, a dádiva da comunidade, a dádiva dos bens, a dádiva de tudo isto, de todo este ambiente que Allah nos, envolvente que Allah nos concedeu? Ninguém, caros irmãos, é capaz de contabilizar as dádivas que Allah subhanahu wa ta'ala nos concedeu. Por isso, Ya ayyuhal insan, o ser humano, o que é que te faz desviar desse seu Senhor, esse que é o generoso absoluto, esse que garante esse seu bem-estar? Allah subhanahu wa ta'ala, caros irmãos, é esse generoso. E como nós dissemos, generosidade não é só dar, não é só oferecer bens. Allah subhanahu wa ta'ala é generoso para conosco. Wa huwa alladhi yaqbalu at-taubata 'an 'ibadihi. É esse que aceita o arrependimento dos seus servos. Quando nós pecamos, quando nós praticamos más ações e nós ganhamos consciência disso e viramos e voltamos para Allah e pedimos a Allah o perdão sinceramente dos nossos pecados, Allah diz: Wa huwa alladhi yaqbalu at-taubata 'an 'ibadihi wa ya'fu 'an Sayyad, e Ele tolera as vossas fraquezas, as vossas falhas. Ele tolera.
Porque se ele não tolerasse toda a irregularidade que nós cometêssemos, todo o pecado que nós cometêssemos, toda a infração e toda aquela nossa forma de querermos desafiar a Allah subhanahu wa ta'ala, Allah nos aniquilava de uma única vez. Mas Allah tolera-nos. E essa tolerância de Allah para conosco faz parte da sua bondade, faz parte da sua magnanimidade, faz parte da sua generosidade para conosco, os seres humanos. وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله. E Allah subhanahu wa ta'ala, ele aceita as ações daqueles que se esforçam, que praticam boas ações, ويزيدهم من فضله, e por causa disso Allah aumenta dos seus favores, Allah aumenta das suas bênçãos, Allah aumenta das suas dádivas, em troca do quê? Desse reconhecimento que o ser humano tem para com seu Allah, desse reconhecimento que este ser humano tem, e por essa via este ser humano volta-se para Allah subhanahu wa ta'ala. Imam al-Bukhari e Muslim, rahimahum Allah ta'ala, fazem menção de um hadith de Abu Huraira, radiyallahu ta'ala anhu, onde ele diz que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam diz: Inna yamina Allahi mal'a, Inna yamina Allahi mal'a, la yaghidhuha nafaqatun sakha'a al-layl wal-nahar. Diz que a mão direita da Allah subhanahu wa ta'ala é uma mão cheia de benesses. E ele vai dando às suas criaturas, desde o dia em que ele criou os céus e a terra. Ele só dá, e nada diminui da sua riqueza. Dia e noite, Allah subhanahu wa ta'ala só está a deixar cair a sua misericórdia para os seus servos. Dia e noite, nada diminui. E por outro lado, o profeta sallallahu alaihi wasallam chama-nos a atenção. Diz: atenção, na sua outra mão, Allah subhanahu wa ta'ala tem o poder e detém o controlo de todas as coisas. Atenção aos pecados, atenção à desobediência a Allah. Se Allah quiser, através dessa outra sua mão, ele pode virar a situação de quem quer que seja. No hadith existem estes 12 elementos. O primeiro elemento é o elemento da esperança, o elemento de que, olha, a mão de Allah subhanahu wa ta'ala está aberta dia e noite para quem quer buscar as benesses da parte de Allah subhanahu wa ta'ala. Mas atenção, a outra mão de Allah subhanahu wa ta'ala está atenta aos nossos pecados, está atenta às nossas irregularidades, está atenta à nossa desobediência a Allah subhanahu wa ta'ala, e daí Allah subhanahu wa ta'ala, portanto, pode tirar de nós o seu ni'ma, pode tirar de nós um dos seus ni'ma. Pode ser a nossa vida, pode ser a nossa saúde, podem ser os nossos bens, podem ser, enfim, várias outras coisas que Allah subhanahu wa ta'ala nos concedeu aqui neste mundo. Por outro lado, caros irmãos, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, este homem que nós dissemos que era كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, era um homem generoso, que era bastante generoso durante o tempo todo, mas quando chegasse o mês de Ramadã ele se tornava muito mais generoso. Este profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam manifesta um desejo para mostrar ainda mais a sua generosidade. Ele diz: Law kana li mithla Uhudin dhahaba ma yasurruni alla yamur alayya thalathun wa 'indi minhu shay illa shay'un arsuduhu lidayn. Profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diz que se eu tivesse riqueza em ouro equivalente à montanha do Uhud. A montanha do Uhud é a maior montanha que existe na cidade de Medina. E o profeta sallallahu alaihi wasallam diz que se eu tivesse naquele tamanho, em ouro, riqueza, em ouro, naquele tamanho, então isso, eu não ficaria satisfeito até
que se passassem 3 dias eu continuasse com aquela riqueza toda. Sem que eu distribuísse para as pessoas, sem que eu desse para as pessoas tal riqueza. Não havia de ficar satisfeito ter toda aquela riqueza comigo, sem distribuir, sem dar às pessoas necessitadas, o que partilharem comigo essa riqueza. Excepto que a única coisa havia de deixar que pudesse passar os 3 dias seria alguma coisa suficiente para eu pagar qualquer dívida eventual. Qualquer dívida que eu tivesse, havia de se derreter. Para quê? Para pagar essa dívida. Tudo o resto não ficaria satisfeito de manter comigo. Os profetas, caros irmãos, tinham esta qualidade. Eram generosos. Por isso é que Allah subhanahu wa ta'ala conta para nós, no Sagrado Al-Quran, a história do Ibrahim alayhi salatu wassalam. وَهَلْ أَتَاكَ حَدِيثُ ضَيْفِ إِبْرَاهِيمَ الْمُكْرَمِينَ. E ainda não vos chegou a história dos hóspedes de Ibrahim al-Mukramin. إِذْ دَخَلُوا عَلَيْهِ. Quando entraram, pediram licença, entraram em sua casa. فَقَالُوا سَلَامًا. Cumprimentaram o profeta Ibrahim com salam. قَالَ سَلَام. Respondeu para eles, paz. Então, e ele ficou um pouco assustado. Por quê? Porque eram hóspedes desconhecidos. Pessoas a quem ele não as conhecia. Quem são estas pessoas? De onde é que vêm? O que é que vêm aqui fazer? Ibrahim alayhi salatu wassalam ficou preocupado. Entretanto, essa sua preocupação não fez com que ele se sentasse e perguntasse, quem sois vós? De onde é que vós viestes? O que é que vós viestes cá fazer? E tal, e tal. A primeira coisa que ele fez saiu. Faraga ila ahlihi. Ele entrou lá para dentro da sua casa, para a sua família, e foi fazer o quê? Foi abater um carneiro e pediu à sua família que preparasse algo para essa visita, para esses hóspedes que acabavam de chegar. Então preparou e trouxe para eles e chegou, pôs assim na mesa e disse, olha, comam. فَقَرَّبَهُ إِلَيْهِ قَالَ أَلَا تَأْكُلُونَ. Comam, está aqui comida. Vós sois o quê? Hóspedes. Generosidade do profeta Ibrahim alayhi salatu wassalam. Não conversou com eles, não esperou que eles dissessem o assunto que os trazia. Entretanto, Ibrahim alayhi salatu wassalam estava enganado a respeito daquelas pessoas. فَقَرَّبَهُ إِلَيْهِ قَالَ أَلَا تَأْكُلُونَ. Não querem comer? Comam. Afinal de contas, aquelas pessoas eram anjos vindo em forma de pessoas. E ele disse, nós não comemos. Somos anjos que fomos mandados por Allah para vir ter consigo. Essa comida é para vós, seres humanos, não é para nós. Mas o quê? Ibrahim já manifestou o quê? A sua generosidade. Mostrou a sua generosidade. Allah subhanahu wa ta'ala, quando fala Yusuf alayhi salatu wassalam, quando caracteriza este profeta de Allah, diz Huwa al-Karim, é o generoso, Ibn al-Karim, filho de um generoso, Ibn al-Karim, filho de outro generoso, Ibn al-Karim, filho de outro generoso, é o Yaqub, Ibn Ishaq, Yaqub, desculpa, Yusuf, Ibn Yaqub, Ibn Ishaq, Ibn Ibrahim. Esses todos, um era filho do outro. O Yusuf era filho de quem? Do Yaqub. Yaqub era filho de Ishaq. Ishaq, filho de Ibrahim. Todos eles qualificados e caracterizados como sendo o quê? Generosos. Por isso o profeta sallallahu alaihi wasallam dizia, em referência ao Yusuf, dizia, Huwa al-Karim, Ibn al-Karim, Ibn al-Karim, Ibn al-Karim. Generosidade dos profetas, caros irmãos. As suas façanhas em relação à generosidade, meus caros irmãos, são muitas, que não cabem neste tempo muito curto. Mas vamos tentar, caros irmãos, lançar um olhar mais para alguns aspectos ainda relacionados com a generosidade. Quando se fala de generosidade, vem este homem ter com o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam e diz, Ya Rasulallah, eu estou numa situação muito difícil, dê-me algo. E de preferência, Ya Rasulallah, eu vi ali naquele vale uma manada de carneiros. Por favor, dê-me aquela manada. E o profeta sallallahu alaihi wasallam, vá, é tua, leva.
O homem satisfeito vai lá e leva toda a manada de carneiros e corre para o seu povo. E a qaum, o meu povo, vejam aquele Muhammad de que tão mal estamos a falar. Afinal, é uma pessoa generosa. Vão lá vocês também, apresentem, fiquem muçulmanos para ganharem também a mesma generosidade, para usufruírem da generosidade desse profeta Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Caros irmãos, generosidade era uma das características do nosso querido profeta Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, de tal sorte que, quando chegasse alguém em sua casa ou na mesquita e te mostrasse necessidade, a primeira coisa que ele fazia era voltar para casa. Aisha, o que é que nós temos? Não temos nada, ya Rasulallah, excepto aquele recipiente de leite que nos foi oferecido ontem. Então o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, traga, chama os sahabas, dê a eles de beberem. E os sahabas bebiam pelo baraka e pela bênção do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam e pela sua boa intenção de oferecer. Allah subhanahu wa ta'ala fazia com que um pequeno recipiente fosse suficiente para saciar a sede de muita gente. Esta era a generosidade do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Onde é que estamos nós hoje, caros irmãos, desta generosidade? Por outro lado, Allah nos diz em relação aos sahabas, em relação aos companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aqueles que foram os alunos diretos do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aqueles que presenciaram todas as façanhas relativas à bondade, à generosidade do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, eles também assumiram e adquiriram essa qualidade de serem bons, de serem generosos, de serem simpáticos, de serem úteis às outras pessoas. E esta coisa de ser útil às outras pessoas, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: khairun nas anfa'uhum linnas, a melhor entre as pessoas é aquela que beneficia mais as outras pessoas. Não diz a melhor pessoa entre vocês é aquele que faz mais salat, é aquele que dá mais zakat, é aquele que faz mais hajj. Diz não, a melhor pessoa entre vocês é aquele que é mais útil às outras pessoas. Para mostrar, caros irmãos, que a preocupação de nós sermos úteis às outras pessoas é uma preocupação que tem um lugar bastante elevado no Islã. E Allah nos diz no Sagrado Al-Quran, quando fala dos sahabas, dos companheiros do profeta sallallahu alaihi wasallam, الذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم. Essas pessoas, Allah está a fazer o relato dos povos, das pessoas de Medina, para quem os muhajirin, os imigrantes de Meca, imigraram e foram se hospedar em suas casas. Nem todos os residentes de Medina eram pessoas que tinham posses, nem todos eles tinham posses, mas eles aceitaram o sacrifício de receber os imigrantes, hospedá-los em suas próprias casas, partilhar com eles o pouco que eles tinham. يُحِبُّونَ مَنْ هَاجَرَ إِلَيْهِمْ. Não só não ficaram com os corações apertados, mas sim amaram. يُحِبُّونَ مَنْ هَاجَرَ إِلَيْهِمْ. Eles amaram, gostaram daquela gente que vinha de Meca, somente porque eles vieram com imã e cumpriram com hijra, cumpriram com a imigração, com esta ordem de Allah subhanahu wa ta'ala. يُحِبُّونَ مَنْ هَاجَرَ إِلَيْهِمْ وَلَا يَجِدُونَ فِي صُدُورِهِمْ حَاجَةً مِمَّا أُوتُوا وَيُؤْثِرُونَ عَلَى أَنفُسِهِمْ. E tudo quanto eles tinham, eles davam prioridade aos outros. وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَ. Mesmo que eles tivessem necessidades, mesmo que eles tivessem eles próprios necessitados, eles davam prioridade a esses hóspedes que lhes vieram, que chegaram em nome de Allah, em nome do Imã, em nome da Hijra. E ouvimos muitas passagens e muitas façanhas sobre estas pessoas que vieram dos lados de Meca e foram hospedados em Medina. E por causa desta interação, por causa desta boa recepção que as pessoas de Medina
fizeram com os muhajirins, caros irmãos, isso fez com que o Islã se tornasse muito mais forte. Fez com que o Islã, a partir de Medina, Allah subhanahu wa ta'ala deu o privilégio às gentes de Medina, à terra de Medina, para ser o quê? Para ser o ponto de partida para que o Islã se espalhasse para todas as partes do mundo. Por causa do quê? Da abertura, da generosidade, do apoio. Do apoio, portanto, mútuo, por causa deste apoio mútuo entre as pessoas. Caros irmãos, hoje, infelizmente, o que reina entre nós, depois de vermos, e existem muito mais hadiths, muitos mais versículos do Sagrado Al-Quran que fazem-nos, caros irmãos, refletir e saber que o Islã é tudo em relação à bondade, é tudo em relação ao que é a simpatia. Islã não é mais do que a prática das ações de generosidade, de bondade, de praticar e ajudar, ajuda mútua. Islã tem tudo a ver com isto. Entretanto, hoje, no Islã, existimos nós, os muçulmanos, mas sem este elemento. Hoje não somos mais nós, esses muçulmanos, de que Allah subhanahu wa ta'ala fala no Sagrado Al-Quran, dos exemplos dos profetas, dos sahabas, dos companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, que tudo davam para que o outro sentisse-se bem. Hoje, nós, o que nos rege, o que nos guia, o que nos orienta, é o egoísmo. É o egoísmo, aquilo que chamam de bukhl, ou shuh, aquilo que Allah condena no Coran, shuh, é o egoísmo no ponto mais alto, é o egoísmo, caros irmãos, que reina em nossos corações. Hoje, nós podemos ver pessoas com as maiores necessidades. Para nós, o melhor que a gente faz é pegar numa câmera e tirar uma foto e dizer, coitado, veja lá aquele coitado. É, a pessoa está a cair assim, no precipício, está a cair, ninguém faz nada, ninguém tem nenhuma atitude, só sabe tirar uma foto. Está a tirar a foto e depois está a pôr assim nos olhos, nestas coisas todas. Então pronto, coitado. Então, esse é o único, é a única bondade que ficou em nós. Nós não somos mais aquelas pessoas de dar de comer às outras. Nós não somos mais aquelas pessoas de dar de vestir às outras pessoas. Não somos mais aquelas pessoas de encontrar o seu irmão e dar um salam com a cara alegre e aberta. Todos nós andamos com as caras fechadas. Todos nós não nos conhecemos uns aos outros. Cada um tem a sua vida. Eu estou bem na vida, quero lá saber do outro. Hoje não existe mais, caros irmãos, esta generosidade, esta bondade, esta simpatia entre os muçulmanos, nem com os não... Se entre os muçulmanos não existe, o que dizer com os não muçulmanos? Pior. Não, são kafirs, são aquilo, são aquilo. Então, onde é que está o seu papel, tu como muçulmano, de fazer chegar a mensagem do Islã para não muçulmano? Onde é que está o seu papel? Hoje é só falar mal, é só ofender, é só dizer mal, dizer deste, mal dizer daquele e tal. Eu é que sou o único bom, eu é que sou a única boa pessoa, eu é que faço tudo de bom, tudo de bem, eu que sou o único bondoso, tudo isso. Anania, anania, só egoísmo, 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 coisa que não nos vai levar a sítio nenhum, caros irmãos. Quando certa vez entrou um grupo de pessoas com as roupas totalmente... Enfim, vamos lá usar um termo assim mais corrente. Roupa suja, rasgada. Pessoas que no seu semblante notava-se gente esfomeada. Entraram na mesquita do profeta sallallahu alaihi wasallam. Homens, senhoras e crianças. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam quase que deixou cair lágrimas. Vindo aquela gente naquela situação. Gente que vinha de longe. Naquela situação, então o profeta sallallahu alaihi wasallam disse, Bilal, levanta-te, levanta-te, dê lá o adhan agora mesmo. Bilal levantou-se, deu o adhan, vieram as pessoas, fizeram o salat, o profeta sallallahu alaihi wasallam depois levantou-se. Ya ayyuhannas, uttaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, do seu próprio mimbar. E depois, logo a seguir diz, wattaqu, depois, ya ayyuhannas, waltanzur nafsum ma qaddamat ligad, waltanzur nafsum ma qaddamat ligad. Ó vós, atenção, preocupem-se com aquilo que vocês fizerem e que vai ter o seu retorno amanhã, no dia do Qiyamah. Preocupem-se. Vejam lá essa gente como é que está. Será que é digno termos pessoas assim nessa situação enquanto nós temos alguma coisa? Houve quem trouxe naquela hora
um quilo de farinha, houve quem trouxe ali um quilo de tâmara, houve quem trouxe algum dinheiro, houve quem trouxe, até que fizeram dois montinhos na mesquita de bens, roupas, tudo isso, e começaram a distribuir aquela gente, começaram a ficar satisfeitos, a comer, outros a vestirem, tá? Então naquele momento a cara do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam começou a manifestar alegria, satisfação, e depois o profeta sallallahu alaihi wasallam dizia, mesmo aquelas pessoas que não tivessem, ya Rasulallah, estou sem nada em casa, não sei o que, ele dizia, walau bishiqi tamra, tu não tens nem sequer metade de uma tâmara na sua casa para contribuir para essa gente necessitada, não tens metade de uma tâmara para contribuir para essa gente necessitada, não, vá buscar esse pouquinho que tu tens, contribua. Caros irmãos, é este o nosso Islã, e o nosso Islã não é aquele egoísmo, não é esta nossa forma, uns orgulharem-se com os outros, não, eu tenho a minha conta tanto dinheiro, não, eu tenho tantos carros, eu tenho marca X, eu tenho marca Y, não, minha casa está aqui, minha casa é tudo. Esse orgulho, caros irmãos, ma gharraka bi rabbika al-karim, o que é que te faz tu ficares distraído em relação ao teu Senhor? Alladhi khalaqaka, aquele que te criou, fasawaka, ele te fez perfeito. O que é que te faz tu estares longe disso? O que é que te faz tu te orgulhares, ó ser humano? Ma gharraka bi rabbika al-karim. Que Allah nos perdoe, que Allah nos guie para o caminho da veracidade. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.